prorrogação da janela, o Mengão joga super trunfo à mesa para ter último reforço. Tem informação aí também sobre Gabigol, sobre Alexandre e várias outras notícias do Flamengo. Então toca aí, meu parceiro, minha parceira. Tocou, então vem comigo, rubro-negro. Vamos às notícias do Flamengo com esse entardecer rubro-negro. O Flamengo, como todo mundo sabe, tá de folga. Tá na tranquilidade hoje, na segunda, na terça, na quarta. Flamengo só se representa ao CTN do Urubu na quinta-feira, às 9 horas da manhã, horário de Brasília, beleza? Pelo menos vão treinar de manhã, né? Para os preparativos contra a partida, para a partida contra a equipe do Bahia. Então, a partir do momento que o Flamengo vai começar a treinar até o jogo contra o Bahia, o Flamengo vai ter uma semana. Vai ter uma semana de treinamento intenso para se preparar e recuperar aqueles atletas que estão ali mais debilitados, beleza? Pedro e Gerson, no entanto, não contam com esse descanso, porque hoje, nessa segunda-feira, já se apresentam à seleção brasileira para os jogos das eliminatórias. Aí o Brasil vai enfrentar o Equador em Curitiba, vai enfrentar o Paraguai no Paraguai, jogos válidos pelas eliminatórias da Copa do Mundo de 2026. E ontem parece até que o Tite poupou o Pedro, porque tirou o Pedro no meio do jogo, realmente não deu para entender. O outro convocado que o Flamengo tem é o chileno Eric Pulgar, até porque o quarteto uruguaio, olha só, rapaz, qual que é a probabilidade disso acontecer? O quarteto uruguaio está lesionado e não vai viajar, né, para atuar aí pela seleção uruguaia nas eliminatórias. Vinha, Rascaeta, Varela, De La Cruz, essa galera toda não vai, beleza? Com o Libertadores Brasileiro e Copa do Brasil, o Flamengo tem uma previsão de realizar 7 jogos nesse mês de setembro, que será decisivo para as pretensões do Flamengo na temporada 2024. Flamengo tem equipe do Bahia no próximo dia 12 no Maracanã, válido pela Copa do Brasil. No dia 15, o Flamengo enfrenta o Vasco pelo Campeonato Brasileiro, também no Maracanã. No dia 19, o Flamengo tem um confronto de ida das quartas de final da Copa Libertadores da América contra o Peñarol no Maracanã. No dia 22, o Flamengo viaja a Porto Alegre. Então, olha só, veja bem, gente. Além de ser 7 partidas, o número menor de partidas em relação a agosto, tem a questão da data FIFA também, que é um gargalo ali. E tem a questão de que o Flamengo só vai voltar a realizar uma viagem contra o Grêmio no dia 22, em Porto Alegre, né? Que pode ser que mude para Curitiba. Inclusive, esse jogo aí tá dando bafafá danado, porque o jogo contra o Grêmio tá marcado para acontecer às 6 horas da tarde lá em Porto Alegre. No entanto, o que acontece é que o Grêmio não pode jogar partidas na arena do Grêmio às 6 horas da tarde, por conta da questão da energia, que não está 100% restabilizada ali naquela área de Porto Alegre. O gerador lá do estádio do Grêmio parece que não suporta a quantidade de refletores que precisam estar acesos para que seja realizada uma partida. Então, ou esse jogo contra o Grêmio vai para Curitiba, ou esse jogo contra o Grêmio vai passar para as 11 da manhã. Mas aí tem um porém. O Flamengo não pode jogar às 11 horas da manhã contra a equipe do Grêmio. Sabe por quê? Porque o Flamengo, na quinta, joga às 7 contra o Peñarol. E até às 11 horas da manhã, não vai ter o mínimo de intervalo determinado pelo Sindicato dos Atletas, que são 66 horas de intervalo. Antes era 72. Agora são 66. Então, isso não vai ser possível. Então, provavelmente, o Grêmio deve levar essa partida aí para Curitiba, ou tem 20 dias aí, se até lá a energia restabilizar em Porto Alegre, esse jogo vai acontecer lá, beleza? Depois do confronto contra o Grêmio, o Flamengo vai ali para a fronteira, rapaz, vai ali para o Uruguai para enfrentar a equipe do Peñarol no dia 26, também às 7 horas da noite, numa quinta-feira. E no dia 29, o Flamengo fecha sua preparação nesse mês de setembro contra a equipe do Atlético Paranaense pelo Campeonato Brasileiro dentro do Maracanã. Então, essa é a maratona de setembro de jogos que o Flamengo vai ter que enfrentar. Hugo Souza, o Neneca, revela resenha com Pedro em lance de pênalti convertido
pelo atacante. Olha o que o Neneca falou. O que aconteceu com o Pedro dentro do campo foi que ele bateu o pênalti no meio e eu falei, você trocou, né? Porque se você vai pro teu canto, eu pegava. Aí ele respondeu, não. Eu sabia que você ia lá. Mas foi uma resenha de campo ali, a gente se conheceu há muito tempo, falou o Neneca, Hugo Souza, né, que foi criado nas categorias de base do Flamengo, tá no Corinthians, tá fazendo sucesso no Corinthians, nem precisou sujar o uniforme na partida de ontem, porque o Flamengo simplesmente não ameaçou o Corinthians, o gol do Flamengo foi de pênalti, uma cobrança de pênalti, tudo bem que foi pênalti, mas ameaçar mesmo de verdade, levar perigo, fazer com que o Neneca fizesse verdadeiras defesas monumentais ali, ele não fez, porque o Flamengo não ameaçou para isso. O equatoriano Gonçalo Plata já está registrado no BID, o Boletim Informativo Diário da CBF, e já pode estrear com a camisa do Flamengo. A previsão de estreia do Gonçalo Plata é na partida contra a equipe do Vasco, que o Flamengo vai ter pelo Campeonato Brasileiro no estádio do Maracanã, no dia 15, porque no dia 12 é o jogo contra o Bahia, ele não pode jogar a Copa do Brasil, só pode jogar numa eventual semifinal, a partir da semifinal, caso o Flamengo confirme o resultado do Maracanã e avance na competição. Porque tem essa história aí também, é igual o tal do jogo a menos lá. Ah não, porque tem um jogo a menos, vai ganhar o jogo a menos, né? A gente já conversou sobre isso também. Então essa galera toda, Alcaraz, o Plato, o Alexandre, Michael não, porque já tava, né? Agora lesionou. Depende que o Flamengo avance, né? As quartas, as semifinais da Copa do Brasil para serem inscritos. Flamengo mantém cautela com o Alexandre, mas projeta estreia na partida contra a equipe do Vasco, galera. Olha aí, né? Ainda sem treinar com o restante do elenco no campo, o lateral esquerdo vive a expectativa pela estreia. Como o reforço não joga desde maio, a comissão técnica mantém cautela e projeta que o camisa 26 esteja à disposição na partida contra o Vasco. O Flamengo vai usar o período livre de jogos para fazer um processo de introdução de Alexandre no elenco. Ainda fora de ritmo, o lateral esquerdo de 33 anos terá toda a data FIFA para aprimorar a condição física. Conforme apurado pelo Coluna do Fla, o clube projeta ter o jogador na lista de relacionados do dia 15, embora a sequência de preparação é quem vai ditar se o reforço estará disponível ou não, minha galera. Então tem essa situação aí também do Alexandre, né? Deve estar disponível. O Flamengo, ó, folga até quinta, a gente já começou, e aí treina na quinta, treina na sexta, treina no sábado, domingo é folga de novo, treina segunda, treina terça, treina na quarta, dia 11, e no dia 12 joga contra a equipe do Bahia, beleza? A última partida do Alexandre foi no dia 25 de maio, ainda pela Juventus da Itália, contra a equipe do Monza. Na ocasião, o lateral esquerdo marcou o segundo gol da vitória por 2-0 e desde então estava livre no mercado da bola, beleza? Vamos avançando. Flamengo, aliás, já foi publicada a rescisão contratual do volante Igor Jesus com o Flamengo no BID. O Boletim Informativo Diário da CBF, portanto, agora é oficial. Igor Jesus não é mais jogador do Clube de Regatas do Flamengo, né? Tá se dirigindo aí a equipe de Portugal, a equipe aí do Estrela Amadora, né? Estrela Amadora, Rio Ave... aí daqui a pouco eleições, esses times todos estão rondando o universo do Flamengo, toda hora contrata um. Ah, não dá pra cá, vai pra lá. Uma situação realmente complicada. Mas vamos lá. O Flamengo simplesmente tem a 15ª melhor campanha, se é que pode dizer melhor, como reformular essa frase. O Flamengo é o 15º colocado no retorno do Campeonato Brasileiro. Se você contar apenas as partidas do retorno pra cá, o Flamengo tem uma campanha de time rebaixado, quase rebaixado na 15ª colocação, na beira da zona do rebaixamento. E não tem desculpa de lesão, porque no período da Copa América, o Flamengo não tinha um monte de gente e jogava mais que esse futebolzinho mequetrefe que o Flamengo está jogando. O que explica essa situação? Por que é só o calendário mesmo? O calendário só afeta o Flamengo, não afeta as outras equipes?
O que que está acontecendo com o nosso Flamengo? Essas são as perguntas que, na maioria das vezes, são feitas ao Tite e não responde. Expulso diante da equipe do Corinthians, Carlos Alcaraz só deve voltar a jogar pelo Flamengo na partida da Copa Libertadores da América, no confronto entre Flamengo e Peñarol. Ó, Alcaraz, jogador de Libertadores. Ah, mas é violento, bateu no cara, mas, tá, mas quem bateu primeiro? Deram uma banda no Wesley, né? Sem o menor motivo ali pra ter começado aquela confusão. Aí, pelo que a gente ouve nos bastidores, já estão querendo denunciar o Alcaraz ao STJD. Pra que ele pegue um gancho de mais jogos. O que é uma verdadeira de uma vergonha. O departamento jurídico do Flamengo já vai agindo. Se denunciar, tem que entrar com efeito suspensivo, com recurso, para anular essa decisão, para vencer essa situação. Porque o Felipe Melo, vamos lembrar, no primeiro turno do Brasileiro, empurrou um cinegrafista, um repórter, enfim, pelas costas. E o cara não tinha feito nada e não deu nada com o Felipe Melo. Já tá jogando normal aí. E foi tudo gravado. Gente, eu não sei vocês, mas com esse período do Tite no Flamengo, ele tá me lembrando lá atrás o Abel Braga, cara. Ele tá me lembrando o Abel Braga. E se não mudar, vai ficar difícil. E outra, a informação que chega, que é do Mauro César Pereira, ele traz aqui o Mauro, é que apesar do vexame, apesar da vergonha que o Flamengo protagonizou ontem, não vai ter cobrança. Não estou falando em demitir o Tite. Demitir o Tite, esquece que eles não vão demitir. Agora, cobrança incisiva. Vem cá, por que que isso aconteceu? O que que está acontecendo? Tirando o calendário, não teve esse tipo de cobrança. E nem vai ter, porque a preocupação, segundo o próprio Mauro César, das pessoas dentro do clube, é com a eleição do clube. E digo mais, para mim, tem preocupação também com a eleição fora do clube. Né? Tem dois dentro do clube, né? Com campanha, tudo bem que o Cacau se afastou um pouco ali, mas a que ponto isso não afeta? Cadê as cobranças? Cadê o questionamento que tem que ser feito? Ô Tite, o que tá pegando, velho? Por que que o Flamengo foi surrado pelo Corinthians? Ah, mas foi 2-1, tá? Mas por que que o Flamengo não competiu dentro do campo? Não vai ter. A informação é que não vai ter essa cobrança. Nos últimos 8 jogos, o volante Alan registrou apenas 8 desarmes. Média de 1 desarme por partida. Por outro lado, Luiz Araújo, nos últimos 3 confrontos, acumula 15 roubos de bola. Contra o Bahia, na quarta-feira, só o atacante, o cara é atacante, realizou 8 desarmes. Uma média de 5 por jogo. Como é que pode o Flamengo ter um jogador que é atacante e que desarma 1000 vezes mais que um volante, que tem a principal função de desarmar? Lógico, de jogar, de dar passe, mas de desarmar. Como é que pode isso? É fator mental, é fator psicológico, não tá mais afim, vai, empresta o jogador. O que que está acontecendo? Eu queria muito que alguém do Flamengo viesse explicar essa situação. O árbitro Ramon Abateabel, do duelo entre Corinthians e Flamengo, eu falei que era fraco, hein? No pré-jogo que vocês viram, falando pra não dizer que é choro, eu não vou nem ficar falando de arbitragem aqui, eu falei que era ruim. Ele relatou na súmula que gandulas e torcedores atrapalharam o andamento da partida. Segundo o documento, bolas foram esvaziadas propositalmente e 2 acabaram não sendo devolvidas após atingirem a arquibancada. Não vai acontecer nada. No máximo que vão dar a multa pro Corinthians, apaga a multa aí de 100 conto aí. Né? Há anos atrás, um torcedor do Palmeiras arremessou uma cadeira querendo atingir o torcedor do Flamengo no campo, deram a multa simbólica de 1 real. Uma bizarrice, uma vergonha. Né? Mas também não adianta apelar por esse lado, porque o Flamengo não jogou bosta nenhuma, senão fica aparecendo aqui chororô de botafoguense. Né? A Conmebol divulgou os uniformes dos jogos válidos pelas quartas de final da Copa Libertadores da América.
O Flamengo jogará a partida de ida no Maracanã de manto rubro-negro. A volta na casa do Peñarol, o Flamengo vai utilizar a camisa branca. Os confrontos estão marcados para o dia 18 e dia 26 de setembro. Eu queria entender isso, cara. Olha só. Deixa eu virar para vocês aqui o uniforme. Tá vendo aqui o uniforme? Ó? No jogo de ida, o Peñarol vai jogar todo de amarelo e o Flamengo vermelho e preto. No da volta, o Flamengo vai jogar todo de branco e o Peñarol com amarelo e preto. Cara, mas o que que tem a ver o vermelho? Sabe, virou uma coisa assim... Tudo bem que em 2019, na fase de grupos, a gente jogou lá de branco também. O Flamengo perdeu o gol pra caramba, era pra ter vencido aquele jogo. Eu não gosto quando joga de branco. Gosto de time joga de vermelho e preto. Eu, Pedrão, mas já foi campeão de branco, não tem nada a ver com isso. Eu sei, mas pô. Eu gosto do vermelho e preto. Se for tudo preto ainda, short preto, vermelho e preto, fica melhor ainda. Mas não vai ser dessa forma. E o Rossi não vai usar o manto amarelo, não. Pelo que está aparecendo aqui, né? Saiu até uma matéria, né, que poderia usar o uniforme amarelo, mas deve usar aí o uniforme azul. Beleza? Vamos avançando, pessoal. Zico, o maior ídolo da história do Flamengo, manifestou apoio à BAP. Luiz Eduardo Batista, candidato à presidência do Flamengo. E o Zico falou: o BAP é um cara em que eu confio demais. Gosto das pessoas que olham nos seus olhos e mantêm a palavra. É um empresário de sucesso, flamenguista de arquibancada, e o Flamengo representa muito para ele e foi peça importantíssima desde 2012. Zico completa: o meu candidato é o BAP. Falou aí o Zico, né? Maior ídolo da história do Flamengo. Pô, imagina, né? Você ter um apoio desse porte. Mas é lógico que as eleições, meus amigos, tem uma água aí para passar por debaixo da ponte. O resultado dentro de campo, apesar do sócio-torcedor não votar, né, o que teria mais efeito ainda se votasse, né? Mas o resultado de dentro de campo vai ditar essa situação. A conquista ou não de títulos do Flamengo devem ditar. Isso aí, e vamos ver no que vai dar. Eu, sinceramente, torço para o Flamengo ganhar títulos. Não torço para candidato A, candidato B, candidato C. A gente vem aqui, geralmente, é para descer o pau e elogiar quando tem que ser elogiado. Fim de contrato. Por intermédio de suas redes sociais, Gabigol publicou em seus stories uma carta direcionada à Nike, marca esportiva que o patrocinou por mais de 10 anos. Em contato com a assessoria de imprensa do jogador, o Mundo Rubro-Negro apurou que o contrato de Gabigol com a Nike chegou ao fim, galera. Portanto, a Nike não patrocina mais o Gabigol, mais o Gabriel Barbosa. E aí muita gente já comenta: tá vendo, o cara tá mal, Pedrão, por isso que não patrocina. Não sei por que acabou o patrocínio, mas ele publicou essa nota aí de saída da Nike, né, que não é mais patrocinador dele. Flamengo avança nas negociações por David Washington. A corrida agora não é mais financeira, e sim contra o tempo, já que a janela fecha hoje à noite. Segundo o GE, o Flamengo tem a concorrência do Rio Ave de Portugal por David Washington e corre contra o tempo para convencer o Chelsea. O clube inglês prefere um empréstimo para os portugueses, mas o atacante brasileiro quer jogar no Flamengo. Indecisão permanece, caso não vá para nenhum dos clubes, ficará no sub-21 da equipe do Chelsea, galera. O Flamengo tem uma, que é um empréstimo sem opção de compra, por um ano, tá? O que conta a favor do Flamengo é o desejo do jogador em voltar ao futebol brasileiro pelo menos até o fim do ano. O fato do clube disputar 3 competições ajuda. No entanto, o Chelsea prefere o empréstimo ao Rio Ave para manter o jovem na Europa. Agora, os empresários tentam convencer os ingleses de que o rubro-negro é o melhor caminho. Tanto a janela de Portugal quanto a do Brasil fecham hoje à noite, ali por volta das 8 horas da noite. Os clubes precisam viabilizar a negociação no sistema da FIFA até meia-noite, enquanto o registro da CBF pode acontecer posteriormente, galera. Então o Flamengo aí tem esse trunfo, né, do jogador querer jogar no Flamengo,
né? Quem sabe uma convocação para a seleção aí, né? Para esse ano. Então vamos ficar até, de repente, até mais um vídeo hoje. Você que tá aí, dá aquela moral de sempre, se inscreva no canal, aciona o sininho da notificação, deixa o teu like e tamo juntão. Saudações rubro-negras.